Quando se fala na cidade de Sorocaba, olha o que, que aparece na internet. Sorocaba, Sorocity ou Sorocaba City tem um passado que envolve venda de mulas e a construção de uma estrada que mudou a economia de São Paulo. Sorocaba tem 100 quilômetros de ciclovias que cortam a cidade. É a segunda maior rede de ciclovias do Brasil, só perde para o Rio de Janeiro. Em Sorocaba, são 110 mil pessoas cadastradas para usarem as bicicletas públicas. Dá para ir para qualquer lugar em Sorocaba de bicicleta, só tem que tomar cuidado com o ciclista misterioso. Este cara aí da foto, ele anda todo coberto. Ninguém sabe quem ele é. Já esse daqui não tem nada de misterioso. É o Hélio Silva, que é o responsável por regar as árvores da cidade com um galão de água improvisado. Todo mundo conhece ele. Ele é o jardineiro da bike. Eu comecei a regar as plantas que eu colei de um colega de serviço. Ele convidou eu que ia molhar uma planta. Eu fui com ele e achei fascinante. Aí eu tive a ideia. Poxa vida, eu poderia ir molhar a avenida também. Aí eu comecei com 20 litros na bicicleta. Como aumentou o número das árvores, fui aumentando até um galão de 50 litros. Esta praça, Carlos de Campos, fazia parte de uma das trilhas do Peabiru. Peabiru era um caminho que ligava o atual estado de São Paulo aos Andes. Isto mesmo, o Oceano Atlântico ao Oceano Pacífico. Foi um caminho construído pelos indígenas antes da chegada dos europeus na América. Era para buscar e transportar caças, acessar os territórios e conectar as aldeias. Peabiru. P em tupi significa caminho, abiru, gramado amassado. Com a chegada dos colonizadores europeus, o Peabiru ganhou novas utilidades. Por ali começou um intenso comércio, a criação de missões religiosas e a fundação de povoados e cidades. Em 1654, nasce Sorocaba, que significa terra rasgada. Perceberam? Localização, mobilidade e logística estão no DNA da cidade. Essas características atraíram tropeiros e Sorocaba se torna aí um hub, um enorme eixo comercial entre várias regiões do Brasil. Tropeiro hoje em dia é alguém que trabalha especificamente com animal burro e mula, o muar. Para quem não sabe, o muar, ele é filho resultante do cruzamento do jumento com a égua. Então são duas espécies diferentes que misturadas dão um híbrido, que a gente fala. Então se nascer macho burro, se nascer fêmea mula. Essa profissão que surge lá em 1730, com sorocabanos que vão para o Uruguai e Argentina buscar esse animal e trazem em Sorocaba na feira de muares para vender. Quando esse profissional tropeiro passa a ser o profissional que compra burros e mulas e sai distribuindo. Compra no lugar que cria e distribuir para quem precisa comprar. Então é criar, comprar, vender, domar, treinar, cuidar. Isso é tropeiro. Trabalha com burro e mula e faz essa cadeia completa. E agora eu tenho até que mudar a iluminação aqui para falar de festa de peão. Opa! Olha aí, pessoal. Sabe o que é? Na época dos tropeiros, a maior festa de peão da paróquia, a festa de Barretos da época, rolava em Sorocaba. Aliás, não era festa, não. Eram festas, no plural. Eram as feiras para compra e venda de mula. Negócio animadíssimo. Tinha jogo, música, circo, corrida de cavalo e até encenações teatrais. E, é claro, venda de mula. As pessoas vinham de todas as regiões, caminhavam por horas entre as feiras e, é claro, faziam muitos negócios. A mula, um cruzamento do jumento com a égua, carregava pesadíssimas cargas para tudo que era canto do Brasil. Ouro, algodão, café, feijão, açúcar, até galinha. Ágil e robusta, ela acabou roubando o lugar dos cavalos. Todo esse sucesso acabou atraindo a ganância dos gestores e o governo local começou a taxar quem levasse animais da região. A riqueza foi aumentando e esse tipo de transporte, a mula, perdurou por muito tempo até que essa campeã aposentasse as suas ferraduras.
Ao redor das Feiras das Mulas nasceu a alma industrial de Sorocaba. Tinha gente lá produzindo sela, chicote, faca, estribo, que são famosas no Brasil e no mundo até hoje. Com tanto empreendedorismo no ar, começaram a surgir ideias muito criativas, como, por exemplo, a maior coxinha de galinha da região, ou melhor, do Brasil, ou talvez do mundo. Um dia um cliente meu chegou na minha pastelaria e falou bem assim: Zanília, eu quero que você faça uma coxinha para me levar pro meu cunhado, porque eu quero surpreender ele com uma coxinha dobra do que você faz. E aí eu fiz para ele uma coxinha que pesou mais de 1 quilo. E aquilo foi evoluindo de uma forma. Hoje nós fizemos uma de 10 quilos. Se Deus quiser, vou fazer uma de 23 quilos para entrar no livro dos recordes. Ei, Zenir, obrigado pela coxinha, foi uma alegria da nossa equipe aqui. A comida ajuda muito a entender a história das cidades. É um ponto central de sociabilidade, de fazer negócio, de confraternização. Estrada de Ferro Sorocabana, 1875, um ponto central na revolução da mobilidade. Essa estrada fez com que pessoas e produtos cruzassem o estado de São Paulo com uma velocidade e segurança nunca vistas. As mulas foram aposentadas. O caminho estava aberto para que mais pessoas e empresas se instalassem na cidade. Indústrias têxteis de origem inglesa começaram a chegar. A semente da Manchester Paulista, como é conhecida, estava plantada. Sorocaba se tornaria uma referência industrial no Brasil. As idas e vindas de índios, bandeirantes, espanhóis, industriais, toda essa mobilidade geraria uma língua própria. Daí o surgimento de um dicionário para a gente entender essa linguagem que foi surgindo ali em Sorocaba. Eu vou conversar com o cara que traduziu essas expressões, esses costumes e criou o Sorocoisas, Manual de Sorocaba para principiantes. Bem-vindo, Celso Marvadão. Toda essa mistureba gerou um vocabulário muito próprio aí em Sorocaba, né? Espanhol, caipira, bandeirante, tropeiro. Tem alguma frase nesse linguajar de Sorocaba que ninguém vai entender? Ah, tem várias coisas, mas eu vou colocar uma frase que, se você andar por aqui, você pode ouvir alguma coisa do tipo: deu trela, prela, guentela. Deu trela, prela, guentela? É, quer dizer, deu conversa para a pessoa, agora aguente, porque a pessoa vai falar um monte para você. Que expressão que vem, por exemplo, dessa época de tropeiros, hein? Da feira de mula, por exemplo? Bater na cangalha para o burro entender, quer dizer, você precisa estar sempre lembrando o burro que ele é burro, né? Lembrando a quem você manda que ele tem obrigação a cumprir. Tem alguma despedida, assim, sorocabês, que a gente pode fazer, não? Não, eu uso sempre, quando termino uma coisa, eu falo assim: então, inté. Inté, Celso Marvadão. Já faz um tempo que Sorocaba deixou de ser conhecida como a Manchester Paulista. As empresas de algodão, de tecido, deram espaço para uma zona industrial diversa, com mais de 600 fábricas. Tem indústria de eletrônicos, de peças, setor plástico, telecomunicações, mercado farmacêutico e indústria automobilística. A centenária Valmet, líder mundial no desenvolvimento de tecnologias em várias áreas, está em Sorocaba. A montadora japonesa Toyota está em Sorocaba desde 2012. O grupo Prysmian, líder mundial em cabos e telecomunicação, inaugurou a sua sede América Latina lá em 2019. A proximidade da capital e a facilidade de locomoção pelas rodovias Castelo Branco e Raposo Tavares favorecem a escolha da cidade. Segurança jurídica e desburocratização também são encontrados lá em Sorocaba, favorecem a preferência. Toda essa industrialização e urbanização também tem os seus efeitos colaterais. Elas favoreceram a contaminação das águas da região. Recentemente, uma ação envolvendo vários poderes está tentando trazer de volta a vida de um dos símbolos da cidade, o Rio Sorocaba. O município está entre os melhores do Brasil no índice de sustentabilidade urbana. Sorocaba é considerada a 36ª melhor cidade no Brasil
para se fazer negócios. Ela possui o 10º maior produto interno bruto do estado de São Paulo e o 22º do Brasil. Tanto o desenvolvimento possibilita mais oportunidades para cidades vizinhas. Mairinque, por exemplo, é um município que tem uma relação muito próxima com o Polo Tecnológico Industrial de Sorocaba. Segundo a Ouvidoria Geral de Sorocaba, um dos setores que mais gera críticas é o setor de saúde pública, porque vários municípios da região, como Mairinque, levam seus pacientes para Sorocaba. Pensando nos números positivos da economia para os sorocabanos, a geração de empregos é enorme. Historicamente, a cidade sempre apresentou um índice muito inferior de desemprego à média nacional. E por falar em emprego, tem um sorocabano que foi atrás deles e acabou encontrando uma outra coisa. Há 5 anos, o Jackson Freitas criou uma página no Facebook chamada Sorocabanices. No início era assim, uma página de publicação de empregos. Quando ele começou a colocar informações da cidade com humor, a página já tem hoje 1,5 milhão de seguidores. É isso, Jackson? É isso mesmo, Marcelo. No começo, eu acho que ficou 2 meses como vagas de emprego, no caso, a página, né? Só que eu vi que muitas vagas que a gente recebia eram vagas falsas. Então, o que eu resolvi fazer? Eu resolvi falar de Sorocaba. Mudei o nome para Sorocabanice. Tanta coisa acontece na cidade que, se não fosse hoje em dia a internet, ia ser difícil acreditar. O que que é uma sorocabanice? Sorocabanice, Marcelo, é o nosso jeito, a nossa forma de agir, de falar. É. Aqui em Sorocaba a gente tem nossas expressões. A gente fala castelli, xé, casquei. Castelli? Castelli. Ah. Castelli é tipo assim, eu vou falar, ô Taz, olha aquilo ali, que legal. Eu não vou falar isso pra você. Vou chegar pra você e falar assim, ô Taz, castelli só isso aqui, ó. Castelli. É uma gíria pra você, tipo, olhar pra alguma coisa e prestar atenção. Castelli, essa eu não conhecia. O que mais? Xé. Xé, tá na sua camiseta. O xé é usado pra qualquer coisa. Você se assustou? Xé, rapaz. Você ficou contente? Xé, rapaz, eu ganhei isso mesmo. Depende da entonação que você dá pro xé, é isso? Quer ver? Me pergunta alguma coisa. Ô, Jackson, você acordou hoje cedo ou tarde? Xé, rapaz, dormi pra caramba hoje. Agora, Sorocaba tem uma mania de coisa grande, né? Tem a maior barata do mundo, é isso? Ela foi encontrada na rede de esgoto, aqui por um funcionário que trabalha na autarquia de esgoto. Ele estava fazendo a limpeza na tubulação e encontrou um ser estranho e levou para estudos. Valeu, Jackson. Este é o cara, bicho, que começou com uma coisa, ia arrumar emprego para os outros, arrumou um emprego para ele mesmo, contando a história da cidade. Sorocaba é cidade que não para. De terra rasgada, do piabiru dos indígenas, dos tropeiros ao Hélio Silva, é cidade que movimenta a economia, o vocabulário e sempre busca o novo. É uma história de mobilidade e negócios, onde as coisas não se misturam não, as coisas ornam. Eu deixei 3 dicas de Sorocaba aqui na descrição. Se você conhece outras, deixe nos comentários com críticas e sugestões. Se você gostou do vídeo, tem mais na série Os Movimentos das Cidades, 10 episódios que eu fiz com apoio da CCR. Se inscreve no canal, dá um joinha para ajudar a espalhar o conteúdo. Inter.